Novembro Azul é o símbolo da luta contra o câncer de próstata. A vida é o nosso bem mais valioso. Vamos cuidar melhor dela, fazendo exames regularmente. Cuide-se, ame-se, viva! Faça o exame preventivo contra o câncer de próstata. Novembro Azul é o ano todo. Sempre é tempo de se cuidar. Promovendo a cidadania. Câmara Municipal de Uberlândia. Esta casa é sua. Juntos, construímos Uberlândia. Estamos com o Lucas na escola e no futebol. Estamos com a Esther no ônibus e no trabalho. Com a Dona Maria na consulta e até no skate. E estamos com o José no emprego e no lazer com a família. Nossa maior obra é cuidar da nossa gente. É ouvir você. Câmara Municipal de Uberlândia. A voz e a vez do povo. Senhoras e senhores, boa noite. Em nome do presidente da Câmara Municipal de Uberlândia, vereador Zezinho Mendonça, que se encontra ausente por compromissos anteriormente assumidos, damos as boas-vindas a todos aqui presentes, homenageados e seus familiares, autoridades e convidados. Neste momento, damos início a este evento da Câmara Municipal de Uberlândia, sugerido pelo vereador Abatênio Marques, que tem por finalidade conceder títulos de cidadania uberlandense, diplomas de honra ao mérito e moções de aplauso a pessoas que no dia a dia participam do crescimento e da pujança de Uberlândia. Neste mesmo evento, a Câmara Municipal, por indicação da vereadora Lisa Prado, fará entrega da Comenda Augusto César
ao promotor de justiça, Dr. Ricardo Mazini Baceto, que não pôde estar presente no dia 30 de agosto, quando acontece essa solenidade de concessão da maior honraria do município, por ocasião do aniversário da cidade. Eu gostaria de inicialmente pedir desculpas pelo atraso, né, mas nós estamos em Uberlândia, cidade onde nada começa no horário, e dizer que nós estamos aqui depois de 3 anos neste prédio, iniciando uma grande reforma necessária por causa do tempo. E estamos sem banheiro do lado externo. Então eu gostaria de comunicar a todos os presentes, se houver necessidade, do senhor, da senhora, naquela porta à minha esquerda, tem uma entrada, tem um banheiro masculino e um banheiro feminino. Muito obrigado. Convidamos para dirigir este evento o senhor vereador Dr. Abatério Marques, autor dos decretos legislativos que criaram essa homenagem. Presença que muito nos honra, gostaria de convidar à mesa, acompanhado da senhora sua esposa, o Dr. Ricardo Mazini Baceto, promotor de justiça, acompanhado de sua esposa, a senhora doutora Cíntia Blanco Cassebe Baceto. A senhora vereadora Lisa Prado, segunda secretária da mesa diretora desta casa. A senhorita Susan Pires, diretora de Proteção e Bem-Estar Animal, da Secretaria Municipal de Meio Ambiente, representando a senhora secretária Larissa Espíndola. Gostaria de convidar à mesa a professora Renata Peixoto da Cunha, que representa a senhora secretária municipal de Educação, a senhora Tânia Maria de Souza Toledo. Abre oficialmente este evento o senhor vereador, doutor Abatênio Marques. Com a graça de Deus, em nome do povo de Uberlândia, declaro aberto este evento, que tem por finalidade homenagear pessoas físicas e jurídicas que muito têm feito pelo engrandecimento de nossa cidade e pelo nosso mandato nesta Casa de Leis. Convido a todos para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro. Só o
Senhor vereador Batênio, recebemos e registramos as seguintes correspondências. Da senhora deputada federal Ana Paula Procópio Junqueira Leão, cumprimentando a todos os homenageados nesta noite, em especial ao senhor promotor Ricardo Mazzini, lamentando não estar presente por compromissos no Congresso Nacional. Também do prefeito Odelmo Leão, impossibilitado de estar presente, pois esteve hoje o dia todo, ainda está acompanhando a visita do senhor governador Romeu Zema à cidade de Uberlândia. Antes de iniciarmos o evento do vereador Abatério Marques, a Câmara Municipal de Uberlândia abre com parênteses, logo agora no início, para a outorga da Comenda Augusto César, considerada a maior honraria do município, ao senhor promotor de justiça, Dr. Ricardo Mazzini Baceto, que teve seu nome indicado pela vereadora Elisa Prado e que, por compromissos de trabalho, o ilustre promotor não pôde estar presente no evento deste ano. Esta comenda, senhor promotor, senhores convidados, é outorgada todos os anos pela Câmara Municipal de Uberlândia desde 1979, por ocasião do aniversário da cidade em 31 de agosto, a personalidades de vários segmentos que colaboram com o progresso e o desenvolvimento de nossa cidade. Convido Vossa Excelência, o doutor Ricardo e sua esposa, a doutora Cíntia, para que, acompanhados da vereadora Elisa Prado, se dirijam à frente da mesa de autoridades para receber a sua honraria, enquanto procedemos à leitura do seu currículo. O doutor Ricardo Mazzini Baceto, promotor de justiça, é natural de Oswaldo Cruz, no estado de São Paulo. Filho de Neusa Aparecida Mazzini Baceto e Beraldo Baceto. É casada com a doutora Cíntia Blancato Cassebe Baceto desde 2003 e o casal tem dois filhos, Raul, de 11 anos, e João Henrique, de 6. Formado em Direito pela Universidade de São Paulo, Largo São Francisco, turma de 2000, promotor de justiça aprovado no 41º concurso do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, empossado em 3 de junho de 2002. Como promotor de justiça substituto, atuou nas comarcas de Pirapora, São Francisco, São Romão, Janaúba, Porteirinha, Monte Azul, Unaí, Várzea da Palma e Iturama. E como promotor de justiça titular, nas comarcas de Teófilo Otoni, Timóteo e Uberlândia. Reside em Uberlândia desde 2006, onde já atuou nas áreas de execução penal e criminal, funcionando inclusive como promotor de justiça com atribuição relativa a crimes envolvendo violência doméstica e familiar. Atualmente tem sua atribuição vinculada à 4ª Vara Criminal de Uberlândia, atuando em feitos relacionados a crimes comuns, organizações criminosas e tribunal do júri. Atuou como promotor eleitoral nas eleições municipais de 2008 e 2016. Recebeu por duas vezes diploma de colabor benemérito da Polícia Militar de Minas Gerais e a condecoração de amigo do 17º Batalhão da Polícia Militar em Uberlândia. Atuou em dois períodos diversos como coordenador das promotorias criminais de Uberlândia e atualmente atua como diretor administrativo da sede do Ministério Público do Estado de Minas Gerais em nossa cidade. E recebe nesse instante da vereadora Elisa Prado a sua medalha e o diploma com a maior honraria do município, a Comenda Augusto César.
convido Sua Excelência, vereadora Lisa Prado, para fazer a saudação ao seu homenageado. Boa noite a todos e a todas. Meu querido presidente desta mesa, meu amigo pessoal Abatênio, muito obrigada por essa oportunidade. A todos os homenageados e homenageadas dessa noite, conheço quase todos vocês e digo que o vereador acertou, porque vocês são muito importantes para a nossa cidade e eu cumprimento toda a família aqui presente. O vereador realmente está prestando homenagem a quem merece receber essa honra. Então, meus cumprimentos. Meu querido amigo Ricardo, nosso doutor digníssimo promotor, minha querida Cíntia, nossa defensora pública, em nome da qual leve um grande abraço para toda a nossa defensoria, que é exemplo para este país em trabalhos que realmente ajudam as pessoas mais necessitadas. E você, Cíntia, faz parte desse corpo que tanto representa a nossa cidade, que tanto ajuda as pessoas mais carentes. Portanto, a defensoria é um grande exemplo com os projetos que são muito importantes para nós. É um casal amigo, quero aqui dizer, minha queridas meninas na mesa, nossas colegas, parabéns, muito obrigada pela presença de vocês. Meu querido Ricardo, é uma honra poder te homenagear, não só como promotor, pela sua competência, pela sua agilidade. Todos os locais que você passou, você deixou exemplo de promotor que realmente exerce a sua função com competência, com maestria, escuta as pessoas. E a nossa cidade se sente bastante orgulhosa com a forma como que você conduz os trabalhos do Ministério Público. Essa maior honraria é uma honraria que realmente a gente escolhe as pessoas que ajudam essa cidade. E você tem ajudado. Portanto, quero que você cumprimento a você, a sua família, seu pai, mas sua mãe. Eles queriam muito estar aqui nessa noite. A gente sabe que ela teve um problema, um acidente, desejo melhoras para ela. Tenho certeza que a sua mãe, nesse momento, ia estar bastante emocionada, porque o seu filho chegou nessa cidade, que é a segunda maior do estado, e brilhou, e sempre fazendo o que é correto, o que é importante para poder ajudar uma cidade a desenvolver, e sempre com um comportamento que é exemplar. Isso agrada a qualquer pai, a qualquer mãe, e deixa não só uma cidade orgulhosa, mas também a toda a sua família. Você, como meu amigo pessoal, tem orgulho, nós fizemos pós-graduação junto, e nós estudamos aí, foram mais de 2 anos, né? Mais de 2 anos estudando o direito público, individual homogêneo, direito transindividual, difuso e coletivo, e nós, todo esse conhecimento, ele ajudou também a criar uma grande amizade. Então, hoje, além de ser um promotor que eu admiro muito, tanto a sua esposa quanto o Ricardo, eu considero assim grandes amigos do meu coração, que eu tenho uma deferência enorme, e eu fico muito emocionada de poder prestar essa homenagem a um grande amigo, a um grande promotor, a um grande homem, que tem um coração enorme e uma coragem de ferro para fazer justiça. Que Deus ilumine você. Muito obrigada por aceitar essa homenagem. Obrigada, Batelli. Obrigada a todos vocês. Nesse instante, senhoras e senhores, concedemos a palavra ao senhor promotor, agora comendador, Dr. Ricardo Mazini Bacedo, para o seu pronunciamento. Boa noite a todos. Vereadora Batênio, peço a licença para cumprimentar essa casa na pessoa da minha amiga Lisa Prado, que me deu a oportunidade de estar aqui hoje com essa imensa honra de receber a maior honraria do município de Uberlândia. Vou até abrir meu paletó para poder mostrar melhor a minha medalha. Eu gostaria também de ter a liberdade de agradecer e de cumprimentar a minha querida esposa e meus filhos que estão aqui presentes. Havia combinado com a Lisa também de trazer os meus pais, mas minha mãe, infelizmente, sofreu uma queda e teve que colocar uma prótese no quadril. Mas está bem e já está voltando a caminhar. E cumprimentar também a todos os presentes, os demais homenageados e as pessoas que estão aqui nessa casa que é nossa.
a Casa do Povo de Uberlândia. Apesar de ser do estado de São Paulo, moro aqui em Uberlândia desde 2006 e aqui tive os meus dois filhos. Aqui eu e minha mulher trabalhamos, tiramos o nosso sustento do dia a dia e aqui eu tenho o orgulho e a felicidade de ser promotor de justiça. Quando há 21 anos atrás estava prestando concurso, Lisa, eu olhava lá para o Jesus ali na cruz e falava assim: se o Senhor me conceder a honra e a alegria de passar nesse concurso, eu prometo que vou fazer de tudo para ser um instrumento da sua vontade. E desde então, Lisa, por onde eu passei, eu sempre carreguei comigo essa fé e esse compromisso de, no exercício dessa função, poder tentar fazer o que é melhor para a população e aqueles que sustentam a nossa existência. Então, Lisa, hoje, esse reconhecimento que você, através da Câmara Municipal, me agraciou, é o sinal de que está dando certo, que eu estou no bom caminho. E reforça em mim essa vontade, esse compromisso de continuar servindo o povo através da minha função, exercício desse dom, que hoje eu tenho plena convicção de que realmente me foi concedido desde o início de quando eu me formei. Tinha vontade de ser, lutei, batalhei e conquistei essa função, que hoje me dá esse fruto aqui que levo no meu peito. Aos meus queridos filhinhos, que sei que estão felizes e orgulhosos de ver o pai aqui em cima, muito obrigado também por estarem aqui. E encerro então dizendo que, apesar de não ser nascido e apesar de não ser cidadão de Uberlândia desde o início da minha vida, eu me considero hoje um cidadão uberlandense, assim como são os meus filhos. E estarei sempre junto de vocês e sempre à disposição, minhas portas e as portas do Ministério Público, que é a instituição que eu tanto amo e hoje represento aqui também, estão abertas à população de Uberlândia. Muito obrigado a todos e tenhamos uma boa noite. Passaremos às considerações iniciais do vereador Abatênio Marques sobre essas homenagens que acontecerão a partir de agora. Concedo a palavra ao senhor doutor Abatênio, aqui da tribuna, já que ele é um emérito tribuno desta casa. Não é, doutora? Senhoras e senhores, homenageados, familiares, amigos que aqui acompanham e estão conosco nessa noite de alegria. Hoje é um dia de homenagearmos as pessoas que muito bem têm feito a nossa cidade, a nossa terra e a nossa gente. O princípio dessa homenagem é a crença nas palavras de Santo Agostinho, de que nós somos o bem que fazemos. Se não conseguimos fazer o bem todos os dias, naqueles dias que não fazemos, nós apenas duramos. E esta casa hoje se enche de alegria e com muita honra recebe os homenageados, que são aqui a amostra do que a gente tem de bom em Uberlândia, tanto em pessoas físicas, profissionais em todas as atividades e também nas pessoas jurídicas, como escolas, empresas, lojas que estão aqui e me dão muita alegria de poder ter sido quem indicou essa homenagem a vocês. Então, muito obrigado pela presença, a noite é nossa. Eu estou muito feliz mesmo e emocionado de poder contar com a presença de vocês e de todos que aqui puderam estar conosco. Deus os abençoe e vamos em frente, né, Ademir?
Dentre os homenageados, o vereador Abatene escolheu um para falar em nome de todos. Eu gostaria de chamar o companheiro jornalista, publicitário, radialista, Cláudio Vilela, para que ocupe aqui a tribuna e que fale alguma coisa em nome de todos os homenageados dessa noite. Bem, muito boa noite a todos. Falar depois do mestre Ademir Reis não é fácil, né? Ainda mais depois do nosso promotor e do doutor Abatênio também. Eu costumo estar do outro lado, né? Que a gente presta homenagens através do Top 100. Hoje eu estou sendo homenageado com muita alegria e isso me trouxe uma reflexão. Reconhecer, reconhecimento. Da onde vem isso? Dentro da casa da gente começa a luta pelo reconhecimento. O pai e a mãe cuidando do filho, até formar, até casar. O que é que eles querem? Que o filho escolha um asilo bom no final da vida? Não é, quer o reconhecimento dos filhos. E os filhos também querem o reconhecimento dos pais. Na amizade é a mesma coisa. Eu tenho alguns amigos meus aqui. Quando você é fraterno, um ombro amigo, o que é que você quer em troca do amigo? Você quer o reconhecimento, só isso. Uma coisa muito simples, a gratidão é um reconhecimento. E eu queria agradecer o Abatênio, doutor Abatênio, por ter feito esse convite, parabenizar todos os homenageados, porque é outra forma de reconhecimento. Você já tem todas, da sua família, dos seus amigos, mas e Uberlândia, a cidade que você nasceu ou que você veio morar e construiu sua vida aqui? Você está sendo reconhecido hoje. Guarde essa data, 23/11/2023. Uma data importantíssima na vida de cada um de vocês. Muito obrigado, boa noite a todos. Bom, passaremos agora, então, à entrega das homenagens desta noite. Pedimos a gentileza que, ao serem citados, os homenageados se posicionem à frente da mesa de autoridades. Pedimos ao vereador Abatênio que se dirija aqui à frente, por favor. Inicialmente, Abatênio, faremos a outorga dos títulos de cidadania honorária de Uberlândia. Este título é dado a pessoas que reconhecidamente tenham prestado relevantes serviços ao município. Cidadão é toda e qualquer pessoa que atue na vida da cidade e de alguma maneira tenha contribuído ou contribua com a história de Uberlândia. E dentre tantas outras, o vereador Abatênio Marques escolheu 5 pessoas que serão homenageados nessa noite a partir de agora. Gostaria de convidar à frente o senhor Bruno César Vilela Cardoso, para receber seu título de cidadão uberlandense. O Bruno tem 38 anos, é filho de Giovanni Luiz Cardoso de Oliveira e Andréa Nascimento Vilela, educador físico formado pela Unitri, coordenador de esportes do vôlei do Praia Clube desde 2010, campeão mineiro 8 vezes, pela Supercopa Brasileira 4 vezes, pela Liga Nacional 2 vezes, pela Superliga Brasileira 2 vezes, pelo Campeonato Sul-Americano 1 vez e Troféu Supervôlei 1 vez. Vice-campeão da Copa Brasil 4 vezes, Campeonato Mineiro 4 vezes, Campeonato Sul-Americano 4 vezes, Superliga Brasileira 4 vezes, Supercopa Brasileira 1 vez. Terceiro colocado pela Superliga Brasileira 1 vez e Campeonato Mineiro 1 vez. Participações internacionais: Mundial de Clubes 4 vezes, Sul-Americano 5 vezes, Top Vôlei Internacional 1 vez, categoria de base estadual 8 vezes, CBI 1 vez e regional 20 vezes. Vôlei de praia, campeão sul-americano 1 vez e mundial com Duda e Ana Patrícia 2 vezes. Parabéns ao homenageado que recebe nesse instante das mãos do vereador Abatênio o título cidadão uberlandense.
Convido à frente o companheiro Cláudio Ferreira Vilela. Claudinho Vilela, natural de Brasília, 55 anos, filho de Clóvis Vilela de Andrade e Sione Ferreira Vilela, irmão de Clóvis e Carla. Nosso homenageado é casado com Daniela há 30 anos e pai de 3 filhos, Vitor Hugo, Arthur Henrique e Gabriela. Veio junto com seus pais para Uberlândia com 15 anos de idade e seu primeiro emprego veio com poucos dias, como colunista substituto da coluna do jornalista J.B. Cury no jornal Correio. Tudo aconteceu muito rápido na vida do jovem Cláudio. Após ouvir uma chamada na rádio difusora para a tese de locutor, pensou: o não já tenho, vamos atrás de um sim. Foi aprovado de imediato e começou na rádio no dia seguinte, sem nenhuma experiência. Com apenas 3 meses no ar, Cláudio Vilela chamou a atenção de outras emissoras e foi contratado pela Paranaíba FM, onde ficou por 1 ano. Mais uma vez, foi contratado por outra emissora, Cultura FM, onde foi DJ e locutor comercial da Integração, por 6 meses. Dali, resolveu ir para São Paulo, estagiar na maior rádio do Brasil na época, a Jovem Pan. Segundo ele, uma experiência única. Em seguida, veio a Uberlândia para prestar o vestibular e passou na UFO no curso de letras. E teve que voltar a morar na nossa cidade. Na época, o empresário Celso Martins, do Grupo Martins, dono da Rádio Visão, ficou sabendo que Cláudio estava de volta à cidade e logo veio o convite. Foi ele trabalhar na Visão, na FM, principalmente como locutor e logo depois como contato comercial. No total, foram 22 anos na empresa. Mas a veia empreendedora começou a falar mais alto e Cláudio Vilela montou sua primeira empresa em 98, a Central Intercomunicações, ativa até hoje. Desta empresa saíram vários projetos, a Rádio Terminal Central, Rádio Praia, Rádio Unimed, Rádio Center Shopping, Rádio Pousada, Rádio Hot Park e várias outras. Há quase 30 anos criou o programa TV Negócio, no ar até hoje na TV Vitoriosa SBT. Há 22 anos é o curador do prêmio Melhores do Ano Top 100 e há 13 anos expandiu seus negócios, entrando para o ramo de construção civil, com sua construtora Triforte, em sociedade com Robson de Paula e Hamilton Modesto. Parabéns ao Cláudio Vilela, vereador Rabatênio Marques, faz agora a entrega do título de cidadão uberlandense ao homenageado. Próximo cidadão uberlandense, José Elias Júnior. José Elias Júnior, natural de Biá, 53 anos, é filho de José Elias e Clélia Maria Palhares Elias, é bacharel em Direito pela Universidade de Uberaba, Uniub, com especialização pela Escola da FIENG, de formação gerencial e especialização em Programa de Excelência pela Fundação Dom Cabral. Trabalhou na Pearson Education, na área comercial K12, Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba e Sul de Minas. Na rede Sou Cliente, Senex Cheque e Cheque Carto como gestor comercial private label e na Policard Sistemas e Serviços como gerente nacional comercial e produtos logísticos. Hoje é gerente estadual em Minas Gerais da BEI Educação, uma plataforma de ensino que reúne conteúdos orientados para projetos e novas trilhas de conhecimento com o propósito de despertar competências cognitivas e socioemocionais em alunos do ensino básico. O vereador Abatênio convida a esposa do Zé Elias Júnior, a doutora Rosângela Bertolucci, que é nossa colega diretora aqui da Assessoria Tecla Legislativa, responsável pelo andamento das sessões e dos projetos nessa casa, nossa companheira há quase 30 anos aqui. Parabéns, os nossos aplausos para o doutor José Elias Júnior. Próximo cidadão uberlandense, Mauro Roberto Marques, paulista da capital. Com 10 anos, chegaram em Minas Gerais, ele e a família. Com 20 anos, fez faculdade na UFO, lecionou matemática, física e química no Colégio Polivalente, em Uberlândia, e deixou a profissão acadêmica, mesmo contra a vontade do pai,
para se dedicar de corpo e alma à sua grande paixão, que é a fotografia. Sem dúvida, Mauro hoje é um dos melhores profissionais da fotografia no Brasil. Sempre indo e voltando para Araguari, já casado, tinha a responsabilidade de ser pai de duas filhas, Laura e Ana Cecília. Seu coração sempre pulsou forte por Uberlândia e em 2006 veio definitivamente realizar seu desejo de morar em nossa cidade, que ele escolheu para chamar de sua. Parabéns, recebe das mãos do vereador Abatênio Marques o seu título de cidadão uberlandense. Parabéns ao Mauro, a senhora sua esposa, a nossa diretora Susan, que participa da entrega. Muito obrigado. Passaremos agora, vereadora Batênio, a fazer a entrega de 3 diplomas de honra ao mérito. O diploma de honra ao mérito, por sua vez, consiste em um título de virtude dado a pessoas ou organizações que atingiram o prestígio público das suas atividades em Uberlândia. Inicialmente, convido o professor David, da Academia CF Botânico, para receber o seu diploma de honra ao mérito. O CF Botânico celebra em breve seus 7 anos de comprometimento com a transformação de vidas por meio do movimento. Desde 2017, tem sido um ponto focal para um programa excepcional de condicionamento físico. Sua missão é clara: desenvolver um programa de exercícios que leve em consideração a individualidade biopsicossocial, promovendo consciência sobre qualidade de vida, saúde e bem-estar de forma inclusiva, incentivando a superação de limitações. Com professores especializados, tendo à frente o professor David Almeida dos Santos e a Priscila, oferece modalidades como cross-training, o que os diferencia: carisma, atendimento personalizado e um ambiente acolhedor. Parabéns à Academia CF Botânico pela homenagem justa e merecida. Diploma de honra ao mérito. Próximo a receber o diploma de honra ao mérito, tecendo infância, desenvolvimento infantil, convido a senhora Viviane Fusaro Melo Lins, diretora e proprietária da Tecendo Infância, para receber a homenagem. Tecendo vem do verbo tecer, o mesmo que entrelaçando. Entrelaçar, prender organizadamente, juntando uma coisa a outra ou entre si. Por que tecendo infância? Porque valorizam e respeitam o processo de desenvolvimento das crianças, a partir de um tecer cotidiano que acolhe as particularidades de cada uma, proporcionando um trabalho inter e multidisciplinar que estimula a formação de pessoas. O Tecendo Infância é um espaço acolhedor e inspirado em abordagens humanizadas que potencializam e respeitam o desenvolvimento da criança em especial, não como uma creche convencional, mas como um lugar de vida em desenvolvimento, com um cotidiano vivido entre momentos de cuidados individualizados e brincadeiras autônomas com liberdade de movimentos. Um espaço com uma equipe comprometida com a infância, e isso explica a alta procura e reconhecimento pelas famílias de Uberlândia. Com certeza, é o reflexo de um trabalho sério, incansável e de muito comprometimento, estudos e pesquisas. Parabéns, convidamos o vereador Abatênio Marques a entregar o diploma de honra ao mérito à senhora Viviane Fusaro Melo Lins, diretora e propriedade da Tecendo Infância e Desenvolvimento Infantil. Próximo diploma de honra ao mérito para Vita Leve, farmácia de manipulação. Convidamos a senhora Fabiana Almeida Borges, diretora
da Vita Leve para receber a homenagem. Fundada em 2005, tendo sido sua idealizadora Fabiana Almeida Borges, farmacêutica e empreendedora, sendo essa farmácia de manipulação dedicada a fornecer soluções farmacêuticas personalizadas e de alta qualidade para seus clientes. Com uma trajetória de sucesso ao longo de mais de 18 anos, tornou-se marca sinônimo de confiança, inovação e excelência em saúde. A missão da Vita Leve é melhorar a qualidade de vida de seus clientes por meio de produtos farmacêuticos sob medida, atendimento personalizado, ouvindo e se comprometendo com a saúde e o bem-estar de todos. Recebe, Fabiana, o diploma das mãos do vereador Abatênio Marques. Bom, a partir de agora, a homenagem a ser concedida serão moções de aplauso. Inicialmente, convido o Dr. Flávio José Ferreira, mais conhecido como Flávio Advogado, natural de Araguari, vindo de uma família grande, filho de José Ferreira da Silva, que era conhecido como José Carreiro, e de Abadia Ferreira Machado. Morou em Indianópolis até os 18 anos, ocasião em que foi servir o Exército Brasileiro, na Guarda Presidencial em Brasília. Mudou-se para Uberlândia em 94, logo após ter dado baixa. Aqui, concluiu seu curso de Direito em 2011 e desde então é atuante na advocacia. Atualmente, o Dr. Flávio Advogado é também corretor, perito e avaliador de imóveis, sendo avaliador forense imobiliário e administrador de condomínios. É importante ressaltar também que é uma pessoa muito dedicada aos trabalhos sociais e defensor dos animais, do meio ambiente saudável, e fazer esse tipo de trabalho voluntário é um motivo de alegria e uma forma de deixar um legado de que é possível realizar-se não só trabalhando em benefício próprio, mas se doando ao próximo, atendendo aos mandamentos de Deus, levando esperança, fé e a autoconfiança às pessoas. Parabéns ao Dr. Flávio Advogado, que recebe o seu diploma, a sua moção de aplauso das mãos do vereador Abatênio Marques. Convido para receber a sua moção de aplauso a doutora Analete Cristina de Moura. Doutora Analete, advogada, bacharel em Direito pela Unitri, com habilidades e competências em relacionamento com cliente, composição de acordos amigáveis, combatente em audiências de instrução, tese de defesa para o êxito da demanda, diligências e despachos com servidores públicos. Doutora Analete exerce advocacia litigiosa e consensual na esfera civil, processos de reconhecimento e execução, físicos e eletrônicos, e milita nas áreas de família, ações de alimentos cumulada com liminar, exoneração, inventários, divórcios, ações indenizatórias e outras ações, com obrigação de fazer, inclusive no trâmites dos juizados cíveis e juizados criminais. Experiência na área administrativa, nas empresas Altominas, Departamento de Pessoal, Sindicato da Construção Civil, Departamento Financeiro e Departamento de Cobrança e desenvolvendo outras funções relevantes na administração da instituição durante 5 anos. O vereador Abatênio Marques, que recebe nesse instante o nosso vice-prefeito, Paulo Sérgio Ferreira, ao qual eu peço uma salva de palmas, por favor, entregue o diploma à sua homenagem. Eu quero fazer uma justificativa aqui a todos os presentes, que o nosso vice-prefeito estava participando de uma solenidade litúrgica no ginásio Sabiazinho, representando o prefeito Odelmo, por isso ele se atrasou aqui alguns minutos. Próximo diploma. Próxima moção de aplauso para Carona Modas.
representada por Silvana, uma empresa consolidada no ramo de vestuário feminino há mais de 30 anos, reconhecida por produto de qualidade e atendimento ao cliente, proporcionando a melhor experiência de compra. A Carona Modas oferece uma variedade de estilos e designs, do casual ao formal, para atender a todos, a todas as necessidades de guarda-roupa. Seus tecidos são da mais alta qualidade e a coleção é constantemente atualizada com as últimas tendências da moda, atendendo o mercado de varejo e atacado, fornecendo para todo o Brasil. Recebe a Carona Modas a homenagem, a moção de aplauso das mãos do vereador Abatério Marques e do vice-prefeito Paulo Sérgio. Paulo Sérgio, pessoal, vai guardando esse nome, vocês vão ouvir falar muito dele em 2024. Convido agora a nova administradora de condomínios limitada, representada por Gesimar Caetano de Souza Tavares. Uma empresa uberlandense que atua na gestão de condomínios vertical e horizontal, gerida pela senhora Gesimar, que continuou um trabalho iniciado por seu marido, Joel Lourenço Tavares. Orgulha-se muito de ser a nova empresa em gestão de condomínio e seu propósito é oferecer gestão eficiente e eficaz de administração, contabilidade, assessoria jurídica, sindicância executiva, estabelecendo uma relação de confiança, respeito, ética e transparente com seus clientes e colaboradores. O objetivo da nova é otimizar os recursos financeiros e material e apresentar soluções que proporcionam uma administração com qualidade comprometida com o conforto, segurança do patrimônio e dos condomínios, consistente ou consciente que a somatória dos resultados dessa parceria seja cada vez mais a valorização do seu imóvel. Parabéns a todos que recebem a homenagem das mãos do vereador Abatênio e do vice-prefeito Paulo Sérgio. Próxima homenagem, a Rádio Plan, Rádio Comunicação e Telecomunicação, representada pelo senhor Daniel Rogério da Silva. A Rádio Plan é uma empresa especializada em soluções de comunicação e conectividade para empresas públicas e privadas de todos os portes e segmentos do Brasil. Tem como objetivo oferecer serviços especializados em radiocomunicação, projetos de telecomunicações, infraestrutura de conectividade, energia e tecnologia de combate a incêndios agrícola e tem a qualidade de seus projetos como premissa. Soluções: radiocomunicador Motorola, radiocomunicador profissional, rádios Itera, torres de telecomunicação, locação de radiocomunicador, aluguel de radiocomunicador, conserto de rádio portátil, licença Anatel para rádio, locação de rádios em Uberlândia, repetidora Motorola e assistência técnica de rádios Motorola. Parabéns à Rádio Plan, que recebe a sua moção de aplauso das mãos do vereador Abatênio, líder do prefeito, e do vice-prefeito Paulo Sérgio. Próxima moção de aplauso ao senhor Rodrigo Araújo Carvalho. Rodrigo, 31 anos, é proprietário do Royale Salão de Estética Animal, com 8 funcionários e já com 6 anos de atividade com 2 unidades. Rodrigo, além de prestar um serviço humanizado para os pets, desenvolve ações sociais voltadas para cães e gatos ou gatos resgatados. Parabéns ao Rodrigo Araújo Carvalho pela moção de aplauso, que recebe das mãos do vereador Abatênio e do vice-prefeito Paulo Sérgio. Eu gostaria de pedir a todos os homenageados que permanecessem em seus lugares, que nós vamos fazer uma foto com o vereador Abatênio, com todos aqui na frente,
mas eu gostaria que todos, nesse instante, com uma salva de palmas, recebessem o vice-prefeito Paulo Sérgio Ferreira. O nosso vice-prefeito Paulo Sérgio trouxe uma mensagem, uma palavra a todos os homenageados. Boa noite a todos e a todas aqui presentes. Estou muito feliz de estar aqui, Abatene. Foi um sacrifício, mas eu fiz questão de vir aqui hoje. E eu vim aqui como um reconhecimento às pessoas e empresas que são homenageadas nessa data e a você, que é um grande vereador, que tem feito um trabalho maravilhoso na nossa Câmara Municipal. Eu estou aqui falando em nome do nosso querido prefeito Odelmo Leão, da nossa deputada federal Ana Paula Junqueira Leão, que não puderam estar aqui, mas estar aqui num momento de homenagem a pessoas, a empresas de Uberlândia, é um orgulho para mim. Porque, na verdade, quem faz, quem constrói o desenvolvimento da nossa cidade são as pessoas. E muitos de vocês aqui, eu tenho a certeza, que não são nascidos em Uberlândia. E nós temos 60% da nossa população que não nasceu em Uberlândia, mas vem para cá, migra para Uberlândia e ama Uberlândia como se aqui tivessem nascido. Então, esse reconhecimento a cada um de vocês, a cada uma de vocês, é por merecimento de cada um, pelo trabalho que vem desenvolvendo, em cada um na sua atividade profissional, e que valoriza a nossa cidade. Uberlândia é a primeira cidade do estado de Minas Gerais, do interior brasileiro em população. Nos últimos 12 anos, foi a cidade que mais cresceu em Minas em números absolutos da população. Nós somos a primeira em saneamento no estado, somos a terceira do país em saneamento e sustentabilidade, mas somos também a décima, estamos entre as 10 melhores cidades para se viver. Eu digo que Uberlândia é uma cidade abençoada por Deus, uma cidade que tem um Parque do Sabiá, que tem um teatro que nós temos, que tem um planejamento urbano muito bom, que tem uma estrutura de educação maravilhosa, uma estrutura de esporte. Realmente morar aqui é muito bom, a logística que nós temos aqui. E como é uma cidade grande, eu estou com o prefeito há mais de 20 anos, e desde o primeiro dia do primeiro mandato eu estou com o prefeito ajudando ele, fiel a ele, para promover o desenvolvimento econômico e social da nossa cidade. Nos últimos 2 mandatos, eu tenho acompanhado o prefeito como vice-prefeito da cidade. E nós vemos de perto quão complexa é a nossa cidade. Nós assistimos no passado uma administração contrária a nós, que administrou a cidade e praticamente deixou a cidade em maus lençóis. Nós ficamos com fornecedores sem receber, com trabalhadores, servidores públicos sem receber. Houve, assim, um desgoverno total, merendas na escola faltando, leitos do hospital municipal fechados, tudo por má gestão. Então, nós fazemos política com o propósito de melhorar a vida das pessoas. Foi assim que eu aprendi com o nosso prefeito Odelmo, de a gente sempre entender que os interesses coletivos são o que deve prevalecer. Então, todos nós estamos focados nisso, em fazer uma boa gestão da cidade, para que Uberlândia possa cada vez mais ser essa cidade desenvolvida, progressista, uma cidade onde temos um nível de educação muito bom, onde temos muito emprego. Nós fizemos, o Abatendo sabe disso, há 20 dias atrás, um feirão do emprego em Uberlândia. Tivemos 150 empresas disponibilizando 11 mil e poucos empregos na cidade de Uberlândia. E nós tivemos apenas 2 mil pessoas se habilitando a esses empregos. Então, nós podemos dizer que Uberlândia está em pleno emprego. Quem quer trabalhar, nós temos emprego em Uberlândia. Pode não ser um emprego compatível com aquela competência que a pessoa tem. Mas nós, na Prefeitura de Uberlândia, temos investido em qualificação, em cursos profissionais, em toda a cidade. Nós temos 11 NAICAS na cidade que ajudam a fazer esse trabalho com jovens. Nós temos vários cursos de formação profissional. Enfim,
é uma ação conjunta de política pública para promover o desenvolvimento da cidade. Então, parabéns a cada um de vocês. Vocês podem ter a certeza que é o trabalho de cada um de vocês, de nós todos, da nossa população, que faz a grandeza da nossa cidade. Abatênio, você é campeão. Escolheu a dedo cada um aqui. Parabéns a você e muito obrigado, Abatênio, pelo vereador leal, combatente que você é e sempre defendendo os interesses de Uberlândia. Obrigado. Palavras do vice-prefeito de Uberlândia, Paulo Sérgio Ferreira, saudando a todos os homenageados desta noite. Eu, antes de passar ao vereador Abatênio para o encerramento deste evento, gostaria de fazer um agradecimento especial ao William Alvorada, da assessoria do vice-prefeito, que conseguiu trazer o vice-prefeito aqui para nós. Muito obrigado, William. Quero agradecer à assessoria do vereador Abatênio, Carol. Obrigado, querida. André. Muito obrigado à Lúcia. Muito obrigado a todos que vieram aqui essa noite nos ajudar aqui. Muito obrigado à doutora Rosângela, que passa aqui amanhã toda, a tarde toda, e que conseguiu vir hoje à noite. Muito obrigado. A Aline, nossa fotógrafa, dizer a todos que no nosso site câmaramunicipal.mg.gov.br, assim que você chegar em casa, já está disponível as fotos lá na... Só clicar em imprensa, fotos, as fotos vão estar todas lá disponíveis. Para quem quiser baixar, ver as fotos, estão lá disponíveis. Senhoras e senhores, ao terminar, todos vêm aqui para frente para a gente fazer uma foto. A foto oficial do evento. A palavra do vereador Abatênio Marques para suas considerações finais e para que faça o encerramento dessa solenidade. Quero agradecer a presença do Paulo Sérgio, que fez esse esforço de prestigiar o nosso evento, de prestigiar os nossos homenageados. Eu sei da sua agenda, mas muito obrigado por estar aqui. A Susan, que está aqui representando a secretária de Meio Ambiente, né, a nossa mais nova diretora de Proteção e Bem-Estar Animal, né, que está nessa luta aí. Parabéns, viu, Susan? A Renata, que veio aqui também homenagear, né, nossos, especialmente, né, quem é da área de educação, né? Ela está aqui representando a nossa secretária de educação. E levo meu abraço à Tânia e meu agradecimento pelo reconhecimento. Obrigado a todos. E eu fico muito feliz, Ademir, porque além do trabalho que nós desenvolvemos na casa, né, do trabalho legislativo, de a minha liderança do prefeito, eu sou o líder do prefeito hoje com muita honra nesta casa, mas a gente fica feliz quando a população, que não está acostumada a vir aqui na casa, vem aqui nos prestigiar. E hoje é um momento disso, de vocês conhecerem a Câmara Municipal, né, ver que a Câmara reconhece o seu cidadão. Como disse o Cláudio, eu gostei muito da fala do Cláudio, né, hoje é um dia especial para vocês, porque Uberlândia não é o vereador Abatênio, mas a Câmara Municipal, em nome de Uberlândia, está reconhecendo o trabalho, a atividade e tudo que vocês fazem pela nossa cidade, gerando emprego, gerando renda e gerando alegria para todos nós. Então, declaro encerrada essa sessão, Ademir. Em nome, senhoras e senhores, vou fazer o formal, né, Ademir? Homenageados, amigos e familiares aqui presentes, em nome da Câmara Municipal de Uberlândia, agradeço a todos que aqui estiveram para prestigiar este evento. Convido a todos para ouvir... Opa! Tá errado o coisa. Declaro encerrada a sessão e Deus nos abençoe. Thank you.
Você sabe de onde vem a força da Câmara Municipal de Uberlândia? Vem do brilho no olhar, quando enxergamos beleza no futuro que construímos. Da certeza de que somos representados por quem nos entende profundamente. Das vozes que nos dizem com sensibilidade os caminhos a seguir. Vem do seu voto, das suas escolhas, de você. Câmara Municipal de Uberlândia, o poder do povo.